Quem vê essa quantidade de água não imagina, mas o reservatório do Rio Meia Ponte entrou em nível de alerta por causa da baixa vazão da água. Segundo o gerente do Centro de Informações Meteorológicas e Hidrológicas de Goiás, hoje a vazão média está em 7.800 litros por segundo. É considerada situação de alerta quando a vazão fica abaixo dos 9 mil litros por segundo. Se nós observarmos bem, nós vamos ver que nós não tivemos chuvas muito regulares, nós tivemos chuvas em formato de tempestades. E essas chuvas acabam não resolvendo uma situação de recarga hídrica. Lógico que nós hoje, na questão do Meia Ponte, não só o Meia Ponte, mas outros mananciais, eles estão mais baixos mesmo. Por quê? Nós estamos num período de estiagem e é normal que ele baixe. A vantagem é que esse ano nós estamos um pouco melhor do que do ano passado. Nós estamos aí com 7.800 litros por segundo no nosso monitoramento, falando de monitoramento mesmo de vazão aqui do Rio Meia Ponte, enquanto no ano passado estava mais por volta dos 7 mil. O ideal é que fique acima dos 12 mil, como mostra essa tabela com os níveis de criticidade, elaborada pelo Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Meia Ponte. Dependendo do caso, ações emergenciais são adotadas. Numa situação mais extrema, o governo pode, inclusive, decretar racionamento. Mas, segundo o gerente do CIMEGO, a princípio, essa não é uma possibilidade para este ano. O sol brilha forte em Goiânia há mais de 50 dias. No estado, a última chuva registrada foi no dia 22 de abril, na cidade de São Miguel do Araguaia. E a previsão é que só volte a cair água do céu na segunda quinzena de outubro. Por isso, a recomendação é desperdício zero. A economia, tanto para casa, mas para indústrias, o agricultor também. Nesse período, né, fazer a sua irrigação bem feita, né, não evitar o desperdício de água nos mananciais, até para quem está irrigando, para a indústria também fazer toda aquela tarefa de conter, né, não deixar desperdiçar água. E para quem está em casa, que é o grande volume de pessoas, né, nós temos aí mais de 1,5 milhão de pessoas aqui na capital, escovar os dentes mais rápido, né, de uma maneira, utilizar, não deixar a torneira aberta, caçar os vazamentos principalmente e, por fim, o banho demorado, né? Esse tal do banho demorado de uma hora realmente compromete e muito com o gasto de água aqui em Goiânia. Os únicos que estão liberados a tomar banho à vontade são esses patinhos aí. Pena que o ambiente não é dos melhores. Não temos prognóstico de chuvas por enquanto, né? Nós estamos em uma situação que as chuvas vão retornar mesmo na segunda quinzena de outubro. Eu estou falando de chuvas regulares, apesar que vamos aguardar a segunda quinzena de agosto, ver se vai ter uma pequena possibilidade de chuva ocorrer, mas assim, não podemos contar com ela. Nós temos que realmente aguardar o mês de outubro. Nos últimos 10 anos, nós tivemos baixos índices pluviométricos, então está chovendo menos, consequência, menos água no rio. Então nós temos que realmente preservar esse nosso manancial.